Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E aí, pessoal, beleza? Ó, estamos gravando um vlogzinho hoje, segunda-feira, feriado aqui na cidade, então dá pra gente gravar alguma coisinha, né? Só por isso, um dia extra. Tá certo. Você já partiu o café da manhã nosso aí, rapidinho? Fiz um ASMR pra vocês e agora a gente tá indo pra academia. A gente vai gravar um pouquinho do treino lá, depois tem muita coisa pra fazer. Tem muita marmita pra fazer hoje, vamos falar um pouquinho da dieta nossa. Acompanhar o dia aí, né? Bora lá? Bom, caminho da academia. O sorte está aberto no feriado hoje. Que alegria. Não tô com a voz muito legal não, gente. Eu gasto muita voz durante a semana e o tempo aqui tá muito seco, queimado e tudo mais. Então eu tô com essa parte toda congestionada. Estrupiada. Ressecada e tudo mais. Então minha voz, eu vou evitar falar, o Flávio vai falar mais. Tô economizando aqui pra amanhã. Quanto voz vai dar? Durante o dia, 6. Durante a semana? São 11 aulas por dia. Isso, tá doido. Fala, Mike. Tudo. Então, mostrar um pouquinho do treino meu, um pouquinho da Grazi. Dá pra gravar tudo, senão também não dá pra treinar, né? Mas só pra vocês terem um pouquinho da ideia dos treinos lá, como anda a nossa rotina. Firme, firme na academia, firme, firme na bike, Grazi mais na academia. Mas tá bacana. Trecho aqui não tá legal não, gente, vai sair tudo tremendo. Aqui é um cortando um caminho aqui por uma parte do bairro, não tá pronto aqui, mas chega mais rápido. E o meu treino e o treino da Grazi, quem monta sou eu, né? Então, nós não temos mais acompanhamento de um personal específico. Eu comecei, tô fazendo educação física, graduando em educação física, e ao longo de vários anos treinando também, já tenho de conhecimento para estar montando especificamente o meu treino, o treino da Grazi, tá? Então não monto treino para as outras pessoas, é só os nossos por enquanto. Depois, quando eu fizer a minha formação, aí sim eu vou montar o treino para as outras pessoas, inclusive para vocês que estão aí nos assistindo e quiser mudar de vida. Então a gente mudou aí, mandar o shape aí e bora. Até já. O dia tá bem bonito aí. Íamos subir o Cristo, mas não rolou. Não deu, ficou na próxima. Então vamos treinar. Fazer um cardiozinho depois. Bora treinar.
Hoje, tanto o meu treino quanto o da Grazi, membros inferiores. Grazi focado em glúteo, segunda-feira, dia de glúteo. E eu vou treinar aqui quadríceps, um pouquinho de glúteo também. E aí eu vou tentar gravar um pouquinho pra vocês. O problema da academia é que ela tem música, né? Então, se a gente pôr música, não dá pra monetizar os vídeos, isso é ruim. Mas um pouquinho que der, qualquer coisa eu ponho sem áudio e ponho uma musiquinha por cima. Já aquecemos, já alongamos. Bora lá, mandar um treinão pesado hoje. Segunda-feira é doído, hein? Você tá doido? Tem nem fala mais, gente. Morri. O Grazi faleceu. Nossa. Mas tá bom, o treino tá pago, o dia tá tranquilo hoje. Agora pra casa, vou mostrar pra vocês um negócio que o pessoal pergunta muito lá no Instagram, inclusive, influenciando já várias pessoas a fazerem, que é as marmitas. Isso aí. Até breve. Vou mostrar pra vocês aí um pouquinho que a gente tá preparando de marmita. A gente faz todas as refeições da semana, congela e deixa prontinho pra assim não fugir do dia. Hora do pós-treino, whey 100% da Max, creatina 100 também da Max, um scoopzinho ridículo, não sei porque eles mandam um scoop tão pequenininho, tem que pular seus 3 scoops pra dar a dose de uns 5 gramas mais ou menos. Isso aí, enquanto isso, Dona Graça está recolhendo roupa. Tô um pouco menos mindinho, gente. Fiz a barba ali, mais ou menos feita. Agora vamos preparar o nosso almoço. E 6 marmitas essa semana, né? Porque hoje é segunda, feriado, mas a gente almoça, então não tem a marmita. Então a gente prepara só pra janta e também segunda, terça, quarta, quinta, sexta e sábado. Normalmente fazemos nossas marmitas no domingo, tá? Pra ficar pronto pra semana. São quantas refeições por semana, né? A gente calculou? Peraí. Chora não. São 2 cafés. Já é conta. Já não é conta. Já faz. E vamos começar pelo frango. Como a gente só tem uma panela de pressão elétrica, feijão a gente faz daqui a pouco. Vou pôr o frango pra fazer, porque depois a gente desfia. Receitinha de frango básica. Peito de frango inteiro aí, congelado. Já coloquei pra dentro. Pimentão amarelo, pimentão vermelho, tomate, cebola, alho e tempero a gosto. Colocamos sal, páprica doce, orégano e ervas finas aqui. Tampa e deixa o tempero sem problema nenhum. Tá frango congelado na panela de pressão elétrica, não precisa pôr água, só fechar e ó, fica uma beleza. Depois que a gente terminar aqui, a gente já parte com o feijão e vai fazer. Enquanto isso aqui não fica pronto, eu já vou fazendo o arroz. Então, para as marmitas são frango, carne moída, que eu vou fazer daqui a pouquinho, feijão, arroz e os legumes que a gente vai cortar aqui e vai fazer assado hoje. Depois eu mostro pra vocês também o resultado, vai ficar supimpa, né? Cebola. Agora é a vez dos legumes, duas formas, né? Temos bastante legumes aí, almoço. Eu almoço duas vezes, eu almoço 12h30 e 15h. E a Grazi almoça e janta legumes, e aí eu janto também. Então tem que fazer bastante. Colocamos batata doce, abobrinha, brócolis, cebola, tomate, abóbora cabotiá. O que mais, Gá? Berinjela. Berinjela. Brócolis, pimentão. Pimentão cebola, também. Cebola.
E tempero aí com sal, páprica doce. E é isso. Cobrir com papel alumínio, 40 minutos de forno. Operação marmita em andamento, gente. É. Já estão todas as marmitas aqui. Então eu tenho, ó, minhas 5 marmitas do almoço, minhas 5 marmitas da tarde, as 5 marmitas da grade do almoço, as 5 marmitas da grade da janta, e eu tenho 5 marmitas da janta também, só que aqui só tá 4, tem que desocupar uma ali ainda para colocar a quinta marmita. Então hoje é segunda-feira, a gente já vai almoçar a comida que a gente está preparando, e eu tenho comida pronta até sábado à noite. Domingo a gente repete isso aqui e faz tudo de novo. O que, que a gente ganha com isso? Primeiro, a gente não foge da dieta. Segundo, a gente sabe sempre que vai comer todos os dias, tudo certinho, né? A gente faz duas opções de comida, uma com frango e uma com carne. E a gente economiza muito tempo durante a semana, tanto na parte da manhã quanto na parte da noite. Né, dona Grace? E mantém a cozinha limpa. Mantém a cozinha bem organizada. Carne moída tá pronta, o arroz tá pronto, a Grace tá fazendo purê. Os legumes estão assando. Estão aqui, assando, belezinha. E a carne tá terminando de fazer ali, já fica tudo prontinho. É, quem quiser comprar potinhos igual a esse, a gente compra no Mercado Livre, gente, baratinho. Eu vou deixar o link aí pra vocês. Se eu não deixar, vocês me cobram no comentário, porque às vezes eu esqueço, né? Então, tanta coisa que eu já falei no vídeo hoje. Ó, todos os potinhos têm o mesmo peso, então a gente zera a balança e coloca. Todas as marmitas são pesadas. As minhas e as da Grazi, a gente tem as quantidades passadas pela nossa nutricionista, que é a Luciana. Então, a gente já vem aqui e já vai montando. E por que que eu já monto aqui? Isso também, com o arroz tá quente ainda, né, gente? Eu tenho que deixar esfriar bem pra gente congelar. Então, enquanto as outras coisas vão ficando prontas, eu já coloco o arroz e já deixo ele esfriando na marmita. Assim, quando eu guardo a marmita no freezer, ela tá fria e não junta água, não congela. E quando vai esquentar, não fica aquela água ruim, chatinha no fundo. Ela fica só a comida prontinha. Então, sempre deixa a marmita esfriar. Com o tempo a gente vai ficando bom, né? Nos olhos. Ó, gente, fiz a panelada de arroz sem medir, sem pesar, no olho. Então deu perfeitamente nas medidas que a gente precisa para fazer todos os meus almoços, todos os meus lanches da tarde, todos os almoços da Grazi, todas as minhas marmitas de janta e minha janta de hoje também. Então de arroz, 100% tá prontinho. Eu já almocei, o arroz do Flávio do almoço tá separado ali e pronto. Só alegria. Agora vamos pro purê. Primeira forma de legumes está pronta, já estamos montando aqui a parte das marmitas. Deixa eu ver, passou um pouquinho, a Grazi tem 80. Aí tá bom. E a gente já tá finalizando a parte delas aqui. A outra forma tá no forno aí, demorou um pouquinho mais. Pensamos em colocar as duas formas junto no forno, mas experiência, né? A gente não tinha feito ainda não, acabou que uma atrasou a outra. Aí a gente tirou uma, finalizou uma, agora tá fazendo a outra. E aí fica certinho. Outra travessa pronta. Bora finalizar. Já colocamos o feijão, mas que tem que colocar o feijão. Agora vamos deixar esfriar bem esfriadinho. Aqui tem que colocar legumes aqui, legumes lá ainda. Todas as marmitas esfriadas. Bora tampar elas, né? A Grazi tá passando o pano. Na verdade, sobrou até um tempinho pra Grazi fazer um bolo de fubá. Faz muito tempo que a gente não comia isso. Tinha um restinho de coisa aqui. Vamos fazer um bolo? Vamos fazer um bolo. Vamos finalizar o vídeo de hoje num bolinho com café, olha só. É, vocês não estão de dieta, gente. Tem até isso também, né? Tudo calculado. Hoje, como a gente almoçou tarde, na verdade eu tenho 300 gramas de açaí por dia pra tomar. Às 5 horas, mas não consigo tomar todo dia. Então, posso substituir uma vitamina de abacate por um bolinho. Não é todo dia, mas é uma substituição. Não é não? É, isso é. Pega essa tampinha pra mim. Não vai entrar até na geladeira, né? Você tá bom. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 marmitas, gente. Só tampar e congelar. Ah, a gente etiqueta aqui também para separar o que é meu e o que é da Grazi, porque depois congela, às vezes a gente fica meio perdido. De vez em quando eu ainda levo o comigo da Grazi.
Aí eu mando mensagem pra ela, eu trouxe sua marmita, esqueci a minha. Aí ferrou. Bacana que ainda sobra feijão aí pra semana que vem inteirinha. Então, semana que vem é mais rápido pra fazer as marmitas. Agora a gente separa de amanhã, deixa dentro da geladeira e congela o restante. Amanhã já tira do dia seguinte. O ideal é deixar descongelar naturalmente dentro da geladeira pra não juntar água. Cafezinho e um bolinho de fubá com aveia, tá? Não é farinha de trigo, não. Isso é um pouquinho mais saudável. Olha que beleza de burro, gente. Dando água na boca. Tá doido. Bolinho da tarde, ó. Top. Graças por tomar um banho, lavar cabelo, que ela vai fazer o planejamento da aula, das aulas delas da semana. E eu vou montar minha bike no rolo, porque eu não consigo pedalar durante a semana mais. Não dá tempo. Então, antes eu pedalava quase todo dia, hoje eu não consigo pedalar mais. Só na quinta-feira à noite, que é o dia que a Graça sai um pouco mais cedo da escola. E aí a gente não tem compromisso à noite. Aí eu consigo dar um girinho. Mas o que eu faço? Eu venho pra casa, eu viso sair pra rua, demora mais. Eu faço meu treino no rolo. Vou montar minha bike no rolo, só pra vocês verem rapidinho. E aí eu consigo pelo menos fazer meu cardio do dia. Então qual que é o segredo pra emagrecer, ganhar massa muscular e condicionamento físico? Se alimentar bem, você não precisa seguir dieta, se alimenta bem, só isso. Coloca ali legumes, arroz, feijão, salada. Eu ainda não fiz as marmitas saladas. A gente faz as marmitas de salada do almoço, tudo individual também. Guarda na geladeira. Todo dia eu pego uma, coloco uma na bolsinha da Graça, coloco uma na minha bolsa. Resolvido. Alface, tomate, às vezes beterraba, enfim. Só isso. Se eu comer uma proteína no café da manhã, almoçar bem, igual eu te falei, jantar bem e não ficar beliscando coisa o dia inteiro, ó, perfeito pra você emagrecer rápido, você vai ver o tanto que sua vida vai mudar depois que você fizer isso. Paralelo a isso, você adiciona uma atividade física pelo menos 3 vezes por semana, mas tenta fazer todo dia, de segunda a sexta pelo menos. E se você quer acelerar e melhorar a sua vida, sua qualidade, sua resistência física, sua resistência cardiovascular, sua resistência a problemas de saúde, enfim, tudo, cardio uma hora todo dia pelo menos, né? Meia hora que seja. Mas todo dia faça um cardio. A Grazi não consegue fazer o cardio todo dia. Ela está muito cansada. Mas 3 ou 4 vezes a semana ela sempre faz. E eu tento fazer todo dia aqui. Na quinta-feira eu rodo na rua. Durante a semana eu rodo aqui no rolo. E final de semana, sábado, domingo, ó, pesado. 3 horas de pedal, pelo menos, para dar aquele estímulo extra. Bike and Speed. Quem nunca viu Speed, andem, porque é vida. Mas ó, facinho. Estreia no tapetinho. Fica aqui no cantinho, tranquilo, sem atrapalhar ninguém. Aqui no escritório. Um rolinho Elite aqui, da Shimano. Estica bem esticadinho. Tem que trocar o negocinho ali da frente, da trás da bike. Suporte para a roda na frente. Vou trocar o eixo da bike, peraí. Não é qualquer eixinho que pode ir no rolo. O eixo original da bike é um eixo muito... Original não, né? O meu personalizado, na verdade. É, o eixo da bike que eu tenho aqui, ele é ultra leve. Então, para resistência do rolo, não é bom. É um eixinho de 30 gramas. Muito leve. Trava bem. Fazinha girando bem. Ajuste para a carga do rolo. Curta. Eita, um lindo. É isso aí. O dia tá acabando, gente. Olha só. Você tá doido? Esperar a Graça sair do banho. A gente finaliza o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Ficou grandão, mas é o que a gente fez hoje. Não tem muito o que fugir disso. Vamos tentar gravar. Eu juro que a gente tenta, mas não dá. Durante a semana é impossível, gente. A gente sai antes das 7 da manhã e volta depois das 8 da noite. E acaba que
Como é que a gente grava? O que, que a gente grava? Não tem o que a gente gravar. Terminamos. Ou não. Eu vou pro terceiro turno agora, criar algumas provas, fazer o planejamento da semana. Já tô aqui com óculos, ó, cabelo lavado. Sentar ali sem hora pra acabar. E o Flávio vai, o que você vai dizer? Eu vou editar esse vlog, que eu já assisti uma aula hoje, tá até ali. E vou editar o vlog, ver se sobra algum tempo. Tem livro pra ler, tem aula pra ver, tem muita coisa pra fazer, mas vamos ver. É isso aí, espero que vocês tenham gostado. Se não é inscrito, se inscreve, deixa o like. E assim que der, a gente grava novamente. Valeu! Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.